Misericórdia. Pensa, gente, achar uma panela dessa, ó, novinha. Muita coisa, é muita coisa. Olha esse saco, olha isso, olha isso. Tudo sozinha, minha gente, tudo sozinha. Se tivesse alguém segurando aquela tampa ali, né, eu não teria levado aquela cacetada que eu levei na cabeça. Misericórdia. E tá ótimo, um mais lindo que o outro, ó. Esse canta. Já na entrada aqui, pessoal, a gente vê muita coisa muito barato. Tipo assim, os gift sets, né? Que, ó, os kits de 10 dólares tá por 90% agora. Ou seja, 1 dólar, pessoal. 1 dólar. Ano passado a gente comprou muitos, muitos, muitos. Esse ano eu acho que eu não vou estar levando, não. Esse aqui, ó, 50 centavos agora. Cheirinhos, spray pro corpo. Esse daqui de 5 dólares vai estar por 50 centavos. São pros lábios. Olha só que baratinho, gente. Tem muitos. Tem muitos das princesas, da Marvel. Tudo 50 centavos agora, com 90%. Kit de unha de 5 dólares por 50 centavos agora também. Olha, vem as pedrinhas. Muita coisa legal. Tem bastante coisa aqui, viu, gente? Por 90%. Máscara de rosto. Tem 6 máscaras aqui, ó. Várias por 50 centavos também. O que, que é esse negócio aqui? Ah, pra colocar no banho pras crianças. 20 centavos, gente. 20 centavos. Pra fazer bolha. Muito legal, muito legal. Isso aqui, 30 centavos. Máscaras faciais também. Ó, esponja de maquiagem, que bonitinho. Vem com um negocinho pra remover maquiagem. Tem vários. 30 centavos. Aqui, ó, tem mais coisas. Dia dos namorados, caixas. Acho que os doces estão por 50% ainda de desconto. Bem que eu queria levar as caixas de chocolate. Canecas, essas coisinhas tá 90% já, ó. Coisinhas, canetinhas, caderninhos para notinhas, super bonitinhos, 20 centavos. Tem guardanapo aqui, tudo que tem aqui tá por 90% de desconto, então sai bem baratinho, ó. 10 centavos, 20 centavos, 25. Aqui, ó, também tem muito doce Dia dos Namorados, muito doce, muitas caixas de chocolate ainda, mas tá com 50% ainda. Então, vamos aguardar, né? Porque queremos Kinder Ovo por 90%, minha gente, queremos. Agora aqui na geladeira, eu vou checar na minha loja para ver se tá aqui, pessoal, o valor que é para tá, 1 centavo nas coisas de geladeira. Que loucura! Se vai tá, eu não sei. Parece que eles já tiraram muita coisa daqui, né? Mas vamos checar. E esses produtos a seguir que eu vou mostrar pra vocês, todos estão na lista de centavo dessa semana. Então já tira o print aí pra quando vocês forem, pra facilitar pra vocês achar. É uma lista bem grande, pessoal. Muitos queijos, iogurtes, tem vários tipos de sorvetes diferentes, hot dogs, molhos de tomate, muitos doces, M&M's. Mais doce também tem coisas pra limpar a casa. Então, pessoal, eu tava aqui checando, checando, checando. Mas eles já tiraram. Por exemplo, não é esse, mas é o que tá no espaço vazio. Ou seja, não tá ali mais. Tudo isso daqui, ó, são centavos também. Mas já tiraram tudo da prateleira. Não são bobo, né? Então, pode estar no lixo, no dumpster lá. Ou alguém já passou, né? Essas duas opções. Agora eu tô aqui na área dos sorvetes pra procurar quais são os sorvetes que estão por 1 centavo. Sorvete por 1 centavo. Será que a gente vai achar algum? Duvido, gente. Vamos ver. Essa loja, se eles já tiraram lá na frente, possivelmente tiraram aqui também, mas tem que procurar. Então, pessoal, tem dessa marca aqui na lista, como vocês podem ver, né, lá na lista, mas é a única que tem. Tem vários, ou seja, já tiraram também, gente. Não tem os sorvetes, daí também tem desses daqui na lista, como vocês podem comparar, o laranja, e não tá aqui também. Então, bora partir pra outra loja. É difícil quando esses alimentos estão na promoção de 1 centavo, né? Porque a loja, eles são muito bons em ficar checando essas coisas. Às vezes pode estar por 1 centavo porque venceu a data, coisa assim. Mas às vezes muita coisa tá bom ainda e eles jogam, gente. Muita coisa. Eita, nós! Olha só que legal, pessoal. Meal prep tava doida por um pra mim preparar as minhas comidinhas, né? Pra semana. Olha que bacana. De 15 por 7,50, metade do preço agora. E esses daqui tá por 4 dólares. E vai no micro-ondas também, que bacana. 20 peças, tá baratinho os potinhos. Vou estar levando, gente, porque tô precisando lá em casa. Mas talvez eu me arrependa de não levar esse aqui, ó. A caixa inteira com 30 peças, eita, nós. Decidi levar esse aqui mesmo, pessoal, porque tem a separaçãozinha, ó, que legal. Daí dá pra colocar várias coisinhas. Maravilha, maravilha.
E essa pessoa que eu vou mostrar agora pra vocês, ali ela também estava procurando pelas coisas de centavos, pessoal. E tava não tendo sorte, ela só pegou as coisas de 90% de desconto que tava lá na frente. Vamos dar uma olhada dentro do tampo, certeza pra ver se tá aqui. Só pra dar uma olhada. Uau, não, não, não. Eles jogaram uma air fryer no lixo. Será que tá aí dentro, gente? Chocada, Brasil, chocada. Só falta a tampa cair e cair em cima de mim. Será que eu consigo pegar, gente? Air fryer no lixo? Como assim? Tá aqui, gente. Tá aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Misericórdia. Ai, como é difícil fazer sozinha. Vou colocar aqui por enquanto. E uma cafeteira, gente. Uma cafeteira. Aqui tem meias. Levamos sorte hoje no lixo deles. Olha isso, esse saco tá lotado de coisa de Dia dos Namorados. Quanta coisa. Misericórdia, é muita coisa. É muita coisa. Tudo isso é barrinha de cereal, gente. Tudo isso. Tá ótimo. Au! Como dói! Ninguém me avisou, mereci, né? Puta lasqueira, que cacetada na minha cabeça, louco! Au, meu chifre! Será que vamos levar minha coisa embora? Levei a cacetada na cabeça, mas tô levando coisa maravilhosa pra casa. Olha isso, gente, uma air fryer, não acredito nisso. Não é uma air fryer, é instant pot, uma coisa assim. E uma cafeteira novinha. Só espero que ela não esteja quebrada. Ó, custava 30 dólares. Espero que esteja tudo certinho aqui. Eita, nós. Pegamos muita coisa, muita comida também. As coisas sentavam aqui, gente. Eita, nós, daí eu vou checar as datas, tudo certinho. Porque qualquer coisa dá pra gente doar, é muita comida. E aqui tá cheio de coisa maravilhosa. Gente, olha nesse saco, olha isso, olha isso. Esse saco aqui tá cheio de cartão, ó. Cheio de cartão. Bora lá. Misericórdia, é muita coisa, lavamos a cara hoje, hein, gente? Lavamos a cara sem querer. Que peso, tá lotado de coisa, gente, até coisa de copo, ó, novinho, descartável, muita, muita coisa. Partiu pra outra Dollar General hoje, mas eu até sei aonde que eu vou checar, né, e vai ficar andando dentro da loja, atrás do centavo, bem que eu vou fazer isso também. Mas o jeito é checar os dumpsters hoje, gente, porque estão jogando muita coisa fora. Uma panela lá elétrica, gente. Loucura, loucura. Tudo sozinha, minha gente. Tudo sozinha. Se tivesse alguém segurando aquela tampa ali, né, eu não teria levado aquela cacetada que eu levei na cabeça. Misericórdia. Passando álcool aqui na mão. Agora partiu pra outra loja hoje. Como a lista tá lotada de coisa, tem muita coisa. Muita coisa. Caraca, gente, tô passada com tudo que a gente achou hoje. Mas vamos para outra Dollar General agora e com certeza a gente vai checar os dumpsters, porque eles estão jogando muita coisa fora. Vem nessa outra loja, pessoal, e olha quanto espaço em branco. Já tiraram o sorvete daqui também. Eita, nós. E o povo tá lavando a cara, gente, de sorvete. É muito sorvete, é muito queijo. E eu não achei nada ainda, gente. Já limparam as prateleiras da minha loja. Que raiva, minha gente, que raiva. Mas o povo tá levando muita coisa. Vou colocar algumas fotos pra vocês verem aí dos prints de tudo que eles estão encontrando. E a Jacrisa nada hoje. Misericórdia. E eu tô aqui pensando por que eles jogaram aquelas panelas no lixo, gente. Porque quando a minha mãe veio ano passado, a gente conseguiu comprar aquelas panelas por R$1,25. Agora elas estavam no lixo. Que loucura.
Então, por que será que jogaram? Vou ver se tem aquelas panelas aqui, vou escanear pra ver se tá um preço bom. Achei a panela aqui, pessoal, tava escaneando, mas ela tá $25. Acho que não é essa, não é a maior zona, sabe? A que a gente achou no lixo. Então, olha que legal, gostei. Pra fazer os smoothies. Vou ver quanto que tá. Misericórdia, que cara, $18. Vou ver se acham no lixo. Chegamos aqui, pessoal, no dumpster deles. Vamos ver se tem alguma coisa. Tem uns sacos aqui. Não sei se é coisa boa, viu? Nada muito, mas abelha, misericórdia. E achamos, acho que um saco recheado, gente, ó. Tapete, deve ter coisa aqui dentro, viu? Não dá pra mim ver tudo agora, mas vamos levar esse saco. O que mais? O que mais que tem por aqui? O que é esse saco aqui? Aqui tem muito isopor. E aqui? Muitos cartões de Dia dos Namorados de novo, gente, olha. Muitos cartões. Oh, misericórdia. Deixei o sacão preto aqui, gente, porque só tinha o tapetinho mesmo lá dentro. O resto estava bem vaziozão, sabe? Cheio de saco. Então só o tapetinho que se salvou e o saco de cartão. Muitos cartão aqui, ó. É muito cartão, gente. Um mais lindo que o outro. Nossa, bem que daria pra me vender. Vem com os envelopes também, viu? É muito. Que loucura. Pensei em ir, pessoal, em outra loja, mas não estarei indo lá, porque prefiro ir pra casa e ver tudo que a gente achou, que eu tô curiosa. E não tá dando certo compra de centavo hoje, não tô achando as coisas nas prateleiras. Então quando começa assim, é melhor nem ficar gastando gasolina indo pra outro lugar, entendeu? One eternity later. Tive que pegar meu microfoninho lá dentro de casa pra gente poder gravar aqui, porque tá ventando bastante. E não quero levar tudo isso pra dentro de casa, que é lá em cima, né, minha gente? Então, vamos ver aqui dentro, aqui no carro, o que que presta, o que que não presta. E é isso, vamos lá, então. Então, aqui temos o tapetinho, né, que a gente encontrou lá, vocês viram, foi a última coisa que eu achei. E aqui dentro, eu vou ter que ver a validade de todos esses produtos aqui, ó. Ó, tá vencido, venceu em janeiro de 2023, isso daqui. Então, eu vou ter que estar checando tudo isso pra ver se presta ou não. Provavelmente a maioria tá vencido, né, gente? Por isso que eles jogaram no lixo. É, deixa eu ver esse aqui. Janeiro, dia 2 de janeiro de 2023, tá vendo? Tem pessoas que comem ainda, né? Mesmo tendo passado a validade, gente. Tem um melhor do que o outro. Olha só quanta delícia. Reese's. É, esse daqui também é pra quando? Ih, esse aqui é de novembro de 2022. Venceu faz tempo, hein? Jogaram tarde no lixo, né? Eita, nós. Mas tem Rice Krispies. Ai, eu amo isso. Vamos ver pra quando que tá essa data. Outubro? Olha, isso ainda tá bom, gente. Dia 27 de outubro de 2023. Olha a maravilha. Eu falei pra vocês, eu amo isso. Então, tem muita coisa que é boa ali no meio. Vamos deixando aqui. Olha, esses daqui é também barrinhas de cereal. Ah, pra abril... Não, dia 18 de fevereiro de 2023. Venceu esses dias atrás, esse daqui. Dá pra comer ainda, mas eu não como coisa vencida não, gente. Tá falando que tá vencido, né? Porque não é pra comer. Eles dão uma data aí. Ah, esse aqui é fevereiro, dia 9 de fevereiro, também tá vencido. Vamos ver se a gente acha mais alguma coisa. Tem muitos, muitos. Então eu vou deixar isso aqui do lado, gente, porque vai demorar muito no vídeo. Ó, mas tem coisa lá embaixo. Olha isso, o saco de meias. Veio aquele negócio aqui, né? Mas dá pra tirar as meias tranquilo. Acho que compraram, devolveram, não sei, ó. Tem pares de meia novinho. Maravilha, né? Aqui, como eu falei pra vocês, são muitos, muitos, muitos cartão, gente. É muito cartão de Dia dos Namorados. É muito, tá muito pesado. Olha só, um mais lindo que o outro, de cachorrinho, né? Que vocês viram. Mas tá tão lotado ali o saco. Tá muito cheio. Olha só que lindo. Tem muitos desse. Só pra esposa. Tudo muito lindo. Deve ter um mais lindo que o outro aqui dentro, gente. Só de cartão. Só esse aqui, ó. Custa $2. Só esse aqui sozinho, quando você vai comprar lá no Dia dos Namorados. $2. Então, imagine quanto que não tem aqui dentro, gente. De dinheiro. De dinheiro. Um mais lindo que o outro, ó. Esse canta. Esse canta, tem musical. Um mais lindo que o outro aqui dentro. Então, a panela, gente, vamos ver se tá tudo certinho, se ela tá aqui. Realmente. E ó, fechadinha no plástico aqui, minha gente. Vamos tirar ela daqui.
Pensa, gente, achar uma panela dessa, ó, novinha, no plástico. Olha isso. Olha isso, novinha, em folha. Aqui tá a tampa, não tem nada quebrado. E aqui tá a panela, gente. Ai, tá quebrada! Gente, ela tá quebrada. Olha isso, tá toda trincada. Toda trincada. Ai, que dó! É só essa parte dela aqui, porque a parte elétrica dela e a panela em si tá aqui dentro, ó. A panela mesmo. Só tem que comprar esse negócio preto aqui, ó. Que eles devem vender na loja. Aquele que vai aqui dentro, sabe? Tipo a porcelana dela. Tem alguma coisa errada? Olha, a tampa também tá boa. A panela inteira tá boa, só o negócio do meio dela que tá quebrado. Tipo assim, ó, a gente tem a panela toda, menos aquele pratão do meio, sabe? Que eu acho que vem do Walmart. Saco de cartão. Cada, ó, cada pacotinho desse aqui tem o quê? 5 cartões de Dia dos Namorados. Olha a quantidade, gente. É muito cartão. Aqui tá a cafeteira. Não, a cafeteira tá tudo aqui, gente. Ela não tá quebrada. A cafeteira tá inteira, tá todinha aqui, ó. Todinha aqui. Eu não tomo café, né? Mas vai ver as vizinhas aqui do lado faz café. Não sei. Não querer a cafeteira. Esse aqui é muito legal. Muito legal. Gostei de ter achado isso. Que é um abridor de lata. Incrível. Olha só. Isso aqui, vou testar ele pra ver se ele funciona. Porque eu amo abridor de lata, gente. Eu tenho um, não preciso desse. Mas dá pra gente dar pra alguém, né? Olha isso! Comida pra gato! Uhul! Perfeito! Deixa eu ver se tá vencida. Um sacão de comida de gato. Maio de 2024. Aqui fala maio de 2024, gente. Perfeito, perfeito, perfeito. Tá ótimo. Gostei do saco. Olha. Copos descartáveis, fechadinho, lacrado. Amo esses copos aqui vermelho. É ótimo, porque, né? Os dois joga fora. Aqui tem uma decoraçãozinha com etiqueta, custava 6 dólares de jardim. Vai ver a vizinha aqui também, porque ela tem um jardinzão ali. Não é que eu virei amiga da vizinha não, viu, minha gente? Ela é chata. Mas, é, converso sim, sabe? Olha, tem mais. Ela vai gostar desses daqui. Ela tem jardim, já mostro pra vocês o jardim que ela tá fazendo. Então, pessoal, o que eu vou pegar pra mim? Eu vou levar esse daqui, ó, pra ver se tem pra testar, né? Vou pegar esses negócios aqui. As meias são meias muito grandes pra homem, né? Então eu vou ver se as vizinhas querem. E esse Rice Krispie Treats, que eu amo também. Então eu vou ficar com esses pra mim. E daí eu vou ver elas, se elas querem algumas coisas daqui, sabe? Vou chamar elas pra vir aqui. Elas estão tudo ali, trabalhando nos quintal delas. Yeah. I found this crock pot, oh, but then, yeah, this is broken, oh. But the whole pan works. I don't know where they sell it. Oh, wow. Okay, I can actually, yeah, I could really use a crock pot. All this stuff? Yeah, the whole crock pot works, but it's just the center of it. I think they sell it like a thrift store, yep. Stuff like that. Mm. So those are lots of crackers and stuff, but they're a little expired. That's so okay. I don't know if you guys eat it or not. There's like ramen. Was it inside the thing? Yeah. Mm-hmm. Okay, cool. There is like socks. What Logan size? Yep. Lots of cards? Yeah. Oh, yeah. Lots of cards. Oh, yeah, I'll take some cards. Yeah. Take some. You want us to grab the bag? Yeah, there's the coffee maker too. I will need it. I need you a coffee maker. You don't have one at all? Yeah. Okay. There you go. Thank you, thank you. Uh-huh. Yeah, there's more snacks I'll in here. I'll do the same thing. You saw me, I got when I saw that. Yeah. You see how much snacks in there? Okay, yeah, cool. I'll go through. I'll go through for Logan. Yeah, get whatever you guys want, because otherwise. Thank you. Definitely. Well, yeah, I don't think I'll do that. I'll grab the same thing. If I see something sitting there, I'll grab it. Yeah, they're beautiful. You never know when people need stuff, uh-huh. So that's why we do it. Yeah. Thank you. Mm-hmm. Do you want that mat too? I don't really need it, but she may need it. She might need it. All right. Thank you. You're welcome. Is that the box of the crock pot? Yeah. Okay. I'll bring you just broken the thing because I guess they threw it. The inside broken. She had something to put in the inside. I see.
need them, goodwill. Yeah, you can go little things that you can make it like a little good wall. Yeah. I just haven't been here recently. That's all. Okay, girl. Thank you, guys. No, thank you. Have a great day. Thank you. E é isso aí, pessoal, pro vídeo de hoje. A vizinha arada ficaram felizes da conta, né? Muita coisa aí. Se livrei de tudo já, maravilha. Então foi ótimo, ótimo, ótimo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de avaliar, deixando seu joinha, se inscrevendo aqui no canal. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, pessoal! Yeah, you're right. Yeah, I make videos for YouTube. Ela tá lá olhando os cartões de dia dos namorados. Ela falou, é porque você tá dando tudo? Dá pra, dá pra qualquer pessoa, qualquer dia, esses cartões? Dá sim, mas não quero, gente. Cartão usado, não tem quase nada de espaço na minha casa. Minha cama já tá cheia de coisa lá pra mãe Cris levar. Misericórdia, embaixo da cama, gente. Loucura, loucura. Vim aqui no lixo, ó. Jogar as coisas erradas. Oh, one is chicken. As vizinhas estão animadas, elas estão tudo ali, ó, lidando nas hortas delas ali. Vou mostrar aqui rapidinho pra vocês. Ela tá trabalhando bastante no sol. Ela ganhou um monte de plantas, todas aquelas plantas verdes ali que tá ali, sabe? Ela ganhou do trabalho dela, agora ela tá plantando ali em volta. Eles amam planta, gente, amam. E é isso aí, eu dei tchau pra vocês, continuei falando. Beijo, pessoal, até a próxima. Mua!